próxima quinta, em um episódio inédito de House. Drugs. He was clean. Um caso misterioso transforma médicos em detetives. Did anyone give you anything to help with the math test? E uma mãe protetora. I can't let you do this. Num obstáculo. I'm the doctor who's trying to save your son. You're the mom who's letting him die. House. Episódio inédito. Próxima quinta, 11 da noite. Horário alternativo, sábado, 8 horas. Exclusivo no Universal Channel.